said that they don't got a future. Olá, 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 Moranes. Olá, Moranes, tudo bem com vocês? Espero que sim! Hoje, gente, o Lucas, meu Uber particular, me trouxe aqui no shopping. Hoje nós iremos procurar a calça jeans perfeita, gente. Peraí. Aí, irmão. Depois ele fala aqui, eu que venho muito no shopping, viu, gente? Eu vou em Renner, Riachuelo, C&A, Zara e o Com, tudo pra tentar encontrar a melhor calça jeans, aquela que fique mais bonita no nosso corpo. Bora procurar calça. Vou me despedir de você, vida. Até mais tarde. Vida, põe a máscara, por favor. Não, mas eu não tenho. Eu, hein? Bora lá, Morenes. Nossa primeira calça, gente, eu encontrei na loja Renner. Preparadas? Então bora lá. Ela tem essa pegada mais moderna, então ela ficou um pouquinho mais larga do que eu gostaria. Então pra Moranes, pra minhas seguidoras que não são tão magrinhas assim. Olhem só, gente, ela tem muitos pontos positivos. Ela é muito confortável, ela é muito larguinha, tanto na parte das pernas quanto lá embaixo, até mesmo na cintura. Então pra Moranes, pra seguidoras que são mais cheinhas do que eu, com certeza é uma calça que valorizaria muito mais o seu corpo, não é pro meu biotipo de corpo, então já fica aí a dica pra você. Ela é bem confortável, tem um jeans bem molinho, bem gostoso, então anota essa dica e comenta o que, que você achou. Preparadas, porque essa calça roubou meu coração e foi o meu surto. Ela ficou perfeita, tanto com comprimento quanto na cintura, ficou incrível. Peguei ela no tamanho 34 lá na Zara. Única coisa que não é legal nessa calça é o preço, que lá no final vou mostrar pra vocês. Ela não é transparente, só marca bastante, então tem que tomar cuidado. Uma das coisas que eu mais gosto nesse estilo de calça wide, gente, é usar a calça wide branca, porque ela valoriza muito mais o corpo, deixa o bumbum mais bonito, deixa as coxas visualmente mais grossas, então a calça já é larguinha, coloca uma calça branca, valoriza ainda mais, que nem eu já falei no Insta pra vocês. Tirando que ela deixa qualquer look muito mais elegante, muito mais sofisticado. Então aí está o preço dela, R$279, e já, gente, eu vou mostrar pra vocês o tamanho 32 dessa calça que eu consegui achar. Voltando para a loja Renner, encontrei essa calça que tem uma lavagem linda, tem uma pegada bem urbana. Adorei, gente. É uma calça muito fácil de combinar com qualquer look, porque ela vai desde o elegante até o mais casual. Peguei no tamanho 34, achei que ficou muito boa. Ela não ficou comprida demais, nem curta demais. Ficou certinha na cintura, aí está o valor dela. Tem vários pontos positivos nessa calça. Uma das coisas que eu não gostei dessa calça, definitivamente, foi o bolso de novo, porque deixa aquela impressão visual de bumbum achatado. Então, pra mana que tem muito popozão, essa calça vai ficar incrível por conta do bolso dela, que é um pouco maior. Então, e aí, gente? O que vocês acharam? 10 de 10? Não gostaram tanto? Essa foi uma das minhas preferidas também. Eu pensei muito em levar essa calça. Deixa eu mostrar pra vocês o motivo do meu surto número 2. Encontrei essa calça que é wide, mas ela tem uma pegada bem pantalona lá na Yukon. E qualquer calça, gente, número 34 da Yukon, eu tenho certeza que vai servir no seu corpo magrinho, porque as calças deles são incríveis. Tem um tecido super gostoso, um tecido mais grossinho, com aquela pegada de qualidade que a gente gosta. Claro que o preço é um pouco mais salgadinho, mas não chega a ser preço de Zara. Então você consegue comprar tranquilamente. E eu gosto muito porque as calças deles valorizam o nosso corpo. É aquela calça que tem estrutura, sabe? Então tem todas as lavagens, desde a mais lisa até com algumas estampas, alguns recortes diferentes na calça, que eu acho bem incrível. E essa foi também 10 de 10, que eu achei ela perfeita. Tem uma pegada pantalona com pantacur que eu achei lindíssima e ficou perfeita no corpo. O que vocês acharam? Como prometido, aqui está a calça número 32 que eu encontrei lá na Zara, daquela versão branca que eu mostrei lá no início do vídeo. Gente, ela ficou assim, perfeita no corpo, não ficou sobrando, não ficou apertada demais. O único detalhe é que ela fica um pouquinho mais marcada, né, então tem que tomar cuidado. Olhem só o detalhe do bumbum, gente. A 32 ficou certinha no meu bumbum, então marcou, valorizou o bumbum, mesmo com esse bolso maiorzinho. Ficou incrível, tá? Perfeita essa calça e eu também queria muito levar ela, porém eu achei o preço salgadinho, então não levei.
Vamos parar agora esse vídeo, gente, porque finalmente me serviu uma calça 34 da C&A. Meu Deus, gente, os 34 deles parece assim, 38. Não consigo entender essa coisa que eles têm não de fazer calça grande. Foi uma lavagem de calça que eu amei, achei incrível no corpo. Ela fica larguinha, no tamanho certo. Eu achei incrível essa calça, super bonita, tem uma pegada bem moderna. E o bolso não é gigantesco. Então, é outro ponto positivo dessa calça, além dela ser muito confortável, tendo aquele jeans mais molinho. Aí eu abaixei pra ver se tava tudo ok, e realmente estava tudo ok, porque eu faço isso mesmo, viu, gente? Quase planto bananeira dentro do provador pra ver se a calça está mesmo boa ou não. Achei o preço dela ótimo, R$129, e acredito que vocês também vão gostar bastante. Outra calça que roubou meu coração definitivamente foi essa aí da Yukon. Como vocês podem ver, ela não é tão wide assim, ela tem uma pegada mais larguinha, porém ela parece ser um pouco mais reta, como vocês podem ver, né? Ela não desenha tanto assim o corpo quanto as outras calças. Eu gostei porque ela tá num comprimento ótimo para ser usada de salto ou tênis, que é o ideal, você pegar uma calça que sirva para qualquer ocasião, né? Já que a gente tá pagando caro na calça, a gente quer usar calça o ano todo, então é legal para usar para trabalhar, estudar, enfim. O bolso dela achei incrível, valoriza super o bumbum, porque é um bolso estruturado e um bolso menorzinho, então valoriza bastante o seu bumbum, que é pequenininho. Para diferenciar aqui um pouquinho do conteúdo para vocês, peguei uma calça mais reta lá na Renner. Ela tem um corte diferente da wide, ela consequentemente é um pouquinho mais achatada, deixa o nosso corpo visualmente mais achatado, e eu vou contar para vocês o porquê. Meninas que são altas e muito magras, esse tipo de calça vai te deixar mais alta e mais magra. Então, para você, mana, que tem a mesma estatura que eu, ali 1,5, 1,60, essa calça vai ficar ótima em você, porque ela dá uma alongada nas pernas. Como vocês podem ver, minha perna parece bem mais alongada com esse efeito mais achatadinho que ela dá na nossa perna. Uma das coisas que eu não gostei tanto, sim, foi a parte de trás. Achei que ficou sobrando ali no bumbum e isso meio que me incomodou. Então, dica maravilhosa de ouro pra você que é baixinha e tem um popotão grande, essa calça vai ficar ótima no seu corpo. Não foi o meu caso, meio que distorceu ali um pouquinho, né, então não gostei tanto. É o tipo de calça que talvez eu não levaria, gente, por conta disso, né, porque ficar ali é meio que largo em alguns pontos e não valorizar tanto assim as minhas pernas. Deixar essa coisa mais achatada eu não gosto tanto. Outra xodózinha nesse vídeo é essa calça aí que eu encontrei na Zara. Eu achei a lavagem dela bem elegante, bem chique, achei que ela valorizou as pernas e ela também fica naquele comprimento ótimo para ser usada tanto de salto quanto de tênis, o que deixa a calça muito mais usável, vamos dizer assim, para qualquer ocasião, né? Uma calça bem coringa. Eu gostei bastante do estilo dessa calça, ela não é aquela wide, toda largona, ela tem uma pegada mais reta, mas ao mesmo tempo ela valoriza bastante o corpo. Então é o tipo de calça que fica bom em qualquer estilo. Olha, gente, errei, falei Zara, daí o Yukon. Olha eu passando informação errada pra vocês. Mas enfim, né, vocês já sabem que é da Yukon, já pode procurar lá. Essa dica vai especialmente pra você, mana, que é muito baixinha. Consegui encontrar uma calça aqui que ela tem uma pegada moon, porém é uma moon mais contida, vamos dizer assim, porque ela é mais apertadinha no corpo. Olhem só quanto ela deixa a minha perna maior. Ela deixa a perna bem alongada, porque ela tem uma cintura bem alta, ela valoriza bastante as pernas, então você, mana, que é baixinha, assim como eu, fica muito legal esse estilo de calça em você, porque ela vai comportar muito melhor a sua perna. Eu gostei bastante do estilo dela, bem alongado, bem legal. Aí eles sempre mostram alguns pontos positivos da calça, né? Que eu achei bem bacana. Você pode dobrar, como eu fiz, pra deixar um estilozinho diferente na sua calça, ou então pode usar ela normal mesmo. Ela não tem bolso na parte de trás, o que valoriza ainda mais o bumbum. Então, mana que tem um bumbum pequeno, é bem legal esse estilo de calça, porque ela vai dar uma valorizada aí no seu bumbum. Olhem só como minha perna cresce, gente. Achei bem legal essa calça por isso. Então, você, mana baixinha, já sabe onde tem uma calça legal pra você se sentir mais alta.
Moranes, não esqueçam de deixar aqui nos comentários qual foi a calça que vocês surtaram, qual foi o motivo do seu surto nesse vídeo. Também, se você quiser aproveitar para colocar aqui uma loja que eu deveria muito ir, fique à vontade. Eu fico por aqui, Moranes, até o próximo vídeo. Um beijo, espero que vocês tenham gostado. Fui aí!